último domingo, Lesha brilhou no quadro Dança dos Famosos, do programa Domingão com Huck. A funkeira se dedicou em mostrar todo o seu gingado ao lado do professor Diego Basílio. Entretanto, nas redes sociais, os internautas se divertiram com um dos passos da coreografia, apelidado por alguns de cachorro no cio. Em certo momento, Lesha subiu até o peito de Diego e realizou movimentos de vai e vem. Lexa fez um cachorro no cio ao vivo, brincou um usuário do antigo Twitter. Domingo é dia de programa para toda a família, comentou outro internauta ao compartilhar o momento da coreografia. Se inscreva no canal e ative o sininho, e fique por dentro de tudo o que acontece no mundo dos famosos.